disturbance, fear, paralyzed delusional pride. You get access, you've lost control, you're excited and happy, you're condemned to obey. Your libido will set you free. Ah, João, e quais é que são assim as tuas perspectivas para a última noite desta micro-tour? Olha, gostei muito de ver as focas e os pinguinos. Acho que foi uma tarde bastante turística aqui em Santander. E pronto, estamos aqui numa sala histórica que é o Rock de Avilla, que existe desde 87. E pá, acho que vai ser bastante positivo. E eu estou com expectativas bastante altas para hoje. Alguma coisa a dizer no final desta nossa grandíssima mini tour, Carbojo? Bem, eu acho que ainda não atingimos o final. O final será atingido após o concerto de hoje. Contudo, aquilo que eu gostaria de dizer é que foi uma tour sem baixos, apenas com altos. E duas. We'll be right back.